406 da 1 e 50. 0 esperando. Mas eu vou levar, eu vou pegar mais um. Bem que eu queria encontrar, sabe aquele bichinho que eu chapalho e faz tchuc, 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 tchuc. Eu vou dar um pra Júlia. E o bebê sabe chacoalhar aquilo e fazer barulho. E eu tô levando uma pra uma, não levei pra outra. Tinha que levar, mas eu não achei. Nós vamos encontrar. Tem ali um negócio parecido, ó, mas não é o mesmo, não faz barulho. Mas nós vamos encontrar, vamos embora. Eu vi uma vez, se não fosse em Porto Alegre, no aeroporto, né? Vamos, dá uma nota aqui, vamos separar.